aqui entra na sua tela. Essa delícia de programa chamado Circulação. Mentira! Essa delícia de sorvete chamado Kimone. Conhece a Kimone? Uma das sorveterias mais tradicionais aqui da nossa região, que está em Mogi das Cruzes, muito bem localizada aqui na Praça Norival Tavares. Verão chegando, então que tal trazer a sua família para vir conhecer essas delícias que tem a cara do verão? Tem sorvete de pera, tem sorvete de amora, jabuticaba, pistache. O Magalhães já experimentou todos, acredita? Pois é, gosto muito. Toda vez que o programa Circulação tem a oportunidade de vir aqui gravar na sorveteria Kimone, olha, eu fico muito feliz. Hoje as matérias são chamadas daqui dessa sorveteria que chegou recentemente em Mogi das Cruzes, mas há mais de 36 anos faz parte do Alto Tietê. Começou em Guararema e tem até fora do estado de São Paulo. Tem sabores novos por aqui. Outro dia eu experimentei um de sensação. Gente, morango com flocos de chocolate é uma delícia. Fora isso, tem Kinder Ovo, Sonho de Valsa, Prestígio, chocolate com coco, coco queimado, abacaxi com vinho. Esses são só alguns que, ó, que me veio à cabeça. Então, se você tiver a oportunidade, venha conhecer o melhor sorvete da nossa região. E chega ao fim mais um programa Circulação. Chega ao fim também o meu sorvete. Esse não é o primeiro, não. É o terceiro do dia. Eu adoro vir aqui na Kimone. E esses sabores novos que chegaram aqui, está, ó, de dar água na boca. Perdeu uma de nossas matérias? Entra lá na nossa fanpage no Facebook ou então no nosso canal no YouTube. A gente se vê semana que vem, sábado. Programa inédito, à meia-noite em ponto, aqui no canal SWTV. Eu espero vocês. Beleza? Tchau, tchau.